Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais uma build do Smite Season 4. O char dessa vez é a Nemesis. Vamos começar pelas suas habilidades, a passiva dela, Camadas do Destino. Nemesis carrega a balança do destino, atingindo inimigos com ataques básicos. A seu favor, reduz o poder físico e mágicos dos inimigos, e aumentando seu conforme estoca. Então, a cada porrada que você der, você ganha 6% de dano por acerto e reduz o do inimigo em 6%. 6% de poder, tá? Não de dano. A primeira habilidade dela, Vingança Imediata. Nemesis corre em uma linha, causando dano aos inimigos em seu caminho e poderá correr novamente em 2 segundos. Usar outra habilidade durante esse período cancela a segunda corrida. Ela vai causar de 170 mais 25% do seu poder mágico. Cortar e picar. Nemesis ataca com sua lâmina, causando dano na área à sua frente. Inimigos no centro de seu golpe serão atingidos com duas vezes o dano e ficam lentos por 2 segundos. Isso vai dar 140 mais 25% do seu poder e mais 25% do seu poder também se acertar no centro. Então vai ser 50% do seu poder se acertar no centro. A lentidão de até 50%. A terceira habilidade na Nemesis, Retribuição. Nemesis ativa um escudo temporário ao redor de si, protegendo-a de todos os ataques recebidos pela duração. Ela se cura para todos os danos recebidos enquanto reflete um percentual de dano à sua volta. De volta à fonte, desculpem. Efeitos fortes de controle removem o escudo. Reflexo de dano, 50% do dano recebido. Cura 100% do dano recebido, até 100% do dano recebido. Vida do escudo, até 500. É muita coisa, e a duração é de 2 segundos. E a ult da Nemesis, Julgamento Divino. Nemesis escolhe uma única divindade inimiga, reduzindo sua vida e movimento, e roubando parte de suas proteções por um período de tempo. Seu movimento também aumenta durante esse tempo, então o dano é de 40% da vida atual do inimigo, proteções de até 50%, movimento até 25%, duração da desvantagem no alvo, 5 segundos, duração da vantagem na Nemesis, 8 segundos. E ela é uma ult relativamente rápida, né? Ela tem 70 segundos aí. A gente ainda vai tirar mais 20% dela, pelo menos. Bom, e vamos para os itens. Vamos escolher a greva reforçada. Toda vez que receber dano de um deus, ganha um estoque de 3 de proteção mágica e física, até 6 de estoque. Você também tem que colocar a colera de Jotun para dar poder, mana, penetração e redução de intervalo. Vamos também pegar a malha mítica para dar vida, proteção e vai causar dano também nos inimigos. Martelo congelante para aumentar a quantidade de lentidão que nós damos aos nossos inimigos. Ainda vai dar poder físico e vida. Masamune vai dar pra gente poder, movimento e vida. E para cada de seus inimigos a 55 unidades de você ganha um bônus estocável de máximo 5, concede mais 5 de proteção mágica e mais 5 de proteção física. E o baluarte da esperança também aí para dar mais um pouquinho de proteção. Se você não quiser o baluarte da esperança, eu recomendo para vocês utilizarem ou um forja de sangue para dar bastante poder, vai te dar aí algumas boas vantagens, ou até mesmo você pegar aí algum item que te dê redução de intervalo também. Então a gente pode pegar aí, por exemplo, o Lamento da Hidra, o Escudo do Gladiador. São bons itens aí para você colocar na Nemesis. Eu vou de Lamento da Hidra, muito provavelmente. Bom, vamos então para a arena testar essa build. E como vocês sabem, se porventura eu jogar mal, não significa que a build é ruim. Eu simplesmente joguei mal a partida.
E é simples assim, galera. Não é porque o cara fez a build e deu uma jogada ruim, não ajudou muito o time, que a build é ruim. A partida não foi boa. Só isso. Beleza? Vamos lá esperar a nossa arena. Espero que não demore muito aí pra achar o time, né? Um minutinho cravado, então tá beleza. Vamos lá, de Nemesis. Nemesis. É beleza, tá um time que já tá parecendo bem equilibradinho. Artemis, Poseidon, o Nemesis, Serqué. Se eu jogar mal, a gente tá fudido, velho. E vou ter que fazer mais defesa do que eu queria. Vou ter que pegar o baluarte. Não vai ter jeito. The balance have shifted. I will tip them back. Eu vou começar com as grevas já. Primeiro skill dela. Segundo skill, ó. Já dá uma porrada. E a terceira skill, o escudo. Will be unstoppable.
ally has been slain. An ally has been slain. Rápido, pronto. Boa. Retreat. An ally has been slain. Vai vir em mim, quer ver? Enemy ultimate incoming. Carai. Fudeu. Tô upando meu escudinho, que acho que vai dar uma boa ajuda. With this, I will be unstoppable. Apesar de eu bater menos. An enemy has been slain. An ally has been slain. An enemy has been the slain. The seasons change. Carai. Parei pra olhar, tava sozinho no bagulho. Finalizei a malha mítica, já vai dar uma ajuda maior pra galera. An ally has been slain. An enemy has been slain. Double kill. Vai, Yuki. Nossa, nossa, sai! Quer ajudar o maluco, faz o mundo todo. Mano, vou pegar mais a mão agora. Energy.
pra trás. Killing spree! Caralho, porco. Step aside. Double kill. This will serve me well. Boundless energy avert your eyes. An enemy has been slain. Have reached your portal. An enemy, our nation's the wonder killing spree. An enemy, nossa, pelando. Melhor ir de baluarte ou sei lá, hein? Não sei. An ally has been slain. An enemy has been slain. Vem aqui, piranha. Double kill. Toma. An enemy has been slain. Que piroca. Vou pegar o martelo congelante. This will tip the scales of balance. An ally has been slain. Toma. An ally has been slain. Fodeu. Seek vengeance. Boundless energy. An enemy has been slain.
Beleza, me deu o custo. Porra, eu dei uma puta ajuda e o cara que matou. Toma, calente, cara. Nossa! Nossa! Se eu apanhar, eu vou esperar um pouquinho. Tá. Mano, o lamento da ilha. An ally has been slain. Uma porrada, uma parte de porrada, hein? Só ali, ó. Nossa! Filha da puta! Shut down! Nossa, velho, não para mais. Toma arma, cara. Vai aqui. An ally has been slain. A mighty sword. An enemy has been slain. Mas a ideia dá uma parada. Ah, eu acho que ajudou pra caralho o time. Somente com dano lentidão, dando bastante dano. Muitas vezes mitigando o dano pelo time também, o cara com a maior defesa ali. Ué, o meu desempenho foi bacana, galera. Dano mitigado, um bom dano mitigado. Tomei bastante dano também. Bati até que bacana. Não é uma build de full ataque. Deu pra ajudar muito o time. Muito, muito, muito.
Valeu mesmo, galera. Essa partida foi bacana. Espero que vocês tenham gostado da build. Valeu e até a próxima.